sobre a cidade? O vereador Greg Tadeu, que é o vice-prefeito competente, se posicionou dizendo que tinha 11 milhões. O vice-prefeito competente se posicionou dizendo que tinha 11 milhões na cidade. Não chegou até agora, não. Deve ser campeão, né? Na próxima. Vamos ver se um dos dois possa adiantar esse recurso, porque com 11 milhões eu acredito que dê para fazer muito. Para as populações que precisam, porque aquele contrato que chegou aqui nessa casa, ele é puro. Não tem validade jurídica nenhuma. Nenhuma. Então, vamos ver agora com essa situação, né? Com essa situação, se eles conseguem lá, porque tiraram o voto lá, não conseguiram dinheiro, nós estamos esperando dinheiro. Nós estamos falando de Águia Mulher Massa, do Santa Rosa, do secretário, do vice-prefeito competente. Se posicionou dizendo que tinha 11 milhões.